Você sabia que um pássaro solitário pode ecoar seu canto por 3 quilômetros? Nas florestas, o som encontra trilhas naturais formadas pelas árvores e pelo relevo do terreno. Cada folha e cada tronco ajudam a espalhar e refletir as ondas sonoras. Em certos casos, o eco dobra a intensidade do canto de pássaros à noite. É por isso que, ao caminhar de olhos fechados, você sente o som envolver todo o ambiente. Esse fenômeno mostra como a natureza usou a acústica bem antes da engenharia humana. Curta e siga para mais descobertas.